Desde o último dia 30, o posto de combustível já está em funcionamento. E hoje foi realizada a solenidade de instalação, que reuniu diversas autoridades locais. Somente em Divinópolis, o posto de combustível atenderá 120 veículos de órgãos públicos. Lembrando que carros do estado que passarem pela cidade também poderão abastecer no local. Mais de R$80 mil foram investidos no posto, que funcionará 24 horas. Segundo o comandante da 7ª Companhia da Polícia Militar, com a instalação há uma estatística de economia para os órgãos públicos. Existe essa questão, né, de economia, de praticidade, de controle. Tudo isso vai melhorar com essa instalação aqui. Não existe limite de abastecimento por mês, mas para receber o combustível é necessário apresentar um comprovante. É tudo informatizado hoje, né? A pessoa chega com o veículo, tem a documentação do veículo, é lançado os dados informatizados. Esse dado ele já vai diretamente para a CEPLAG. Na solenidade também foi apresentada a nova viatura que atenderá a assessoria da Defesa Civil de Divinópolis. Além disso, militares da 7ª Companhia de Missões Especiais simularam uma ocorrência de abordagem pessoal utilizando um cão farejador. Pode haver alguma coisa aqui, pode haver. Ainda nesse semestre, a companhia será transferida para o bairro Icaraí, no antigo frigorífico composto por uma área de mais de 160 mil metros quadrados. Atualmente, cerca de 60 militares já realizam treinamentos no local. Além da segurança que certamente vai proporcionar aqui nessa região, que até então não tinha unidade da Polícia Militar, o espaço aqui, ele oferece todas as condições de treinamento para a Polícia Militar. Principalmente questão de stand de tiro, que a gente não tem essa estrutura ainda. Pistas de abordagem policiais. O espaço suficiente aqui para treinamento de educação física. Então toda essa demanda que até então a Polícia Militar, a Guarnição Policial Militar de Divinópolis tinha, a gente vai estar sendo atendido aqui nessa região.